Acabamos de chegar aqui no Rio, galera. Ó, as criançadas tudo aqui já aproveitando. Aninha, fala oi, princesa. Você estava na casa da onde? Da Ana Cecília. Gente, ontem vocês perguntou tudo. Cadê a Aninha? Ela tá lá na casa da Ana Cecília, brincando com a priminha dela, a Rebeca. Oi, meu amor. Isaac, conta pro pessoal que hoje é o quê? Meu primeiro dia de acampar. Primeira vez Isaac no acampamento. Você tá feliz? Tá animado? Você vai ter medo de dormir aqui? Vai ou não? Eu acho legal, gente. Sabe o que eu acho mais legal? Olha aqui, ó. O pessoal tá ali, ó. A Ana Vitória tá ali, a mãe da Ana. Depois eu vou mostrar ela pra vocês. Mas deixa eu contar pra vocês uma curiosidade. O mais divertido é a hora que tá escurecendo. Aí você faz aquela fogueira. Aí fica conversando em roda do fogo. Peraí, só um minutinho. E o mais legal é a hora que você acorda, gente. Porque aí você acorda junto com o sol nascendo. Aí vai o sol assim na sua cara, você desperta. E o barulho da água, nossa, é muito bom. Meu amor. Aqui é bom. Que gracinha. É bom. Isso aí, você fez isso? Olha isso, gente. Até no Rio nós trabalhamos, né, Ana? Até no Rio. E eu tô gravando desde que eu cheguei. Ali, ó. A barraca. Bercinho. Ah, achei que era barraca. Gracinha. Na verdade, é da Valentina. Ela tá chique. E é a Radassa que vai estrear. E hoje é a primeira noite da... Não, primeira vez da Radassa acampando. Acampando, dormindo assim no Rio. Já veio no Rio, mas acampando não. Gente, só vamos montar o bercinho. Gente, estão fazendo aqui almoço também. Ó, que belezinha. Você quer tirar ela? Nossa, meu Deus. E eles já estão comendo uma linguiça. Aqui, Uma abelhinha aqui. o Marvados comprou de 120, vai caçar essa caixa lá até a mulher falou, mas tinha. Ó o menino. Almoço pronto, gente. Olha que delícia que tá. Um arrozinho, ó. Feito na lenha. Ao vento. Aqui o feijãozinho. Nossa, gente, comida na beira do rio. Pode ser um arroz puro. Que é muito Que bom. fica outro sabor, né? Olha isso. Linguicinha. Os pitucos tá aqui já comendo. Vem, Pedrinho. Vem. Ó, o Pedrinho tá papando tudo, né, Pedrinho? Papa? Tem que papar tudo. Na linguiça. Papa o arroz. Senta pra papar, Pedro. Senta pra papar. Olha lá. Gente, o Wilker que fez a barraca e eu vou levar os créditos e mostrar pra vocês. Olha que legal. Nós tínhamos uma barraca que era a coisa mais linda. Ela tinha 3 cômodos, não era? Isso, Um quarto e uma sala e um acampamentinho assim, uma varandinha. que era a Só cozinha. que ela mofou e aí nós não tem mais barraca. Aí eu falei, amor, compra a barraca não, eu vou fazer. E ficou até bom. Tô com um pouquinho de medo, mas tudo bem. Ó. Pode entrar, entra. Deixa o chinelo. Vai. Surtou a barraca. Olha aqui, o Wilker, os meninos vão dormir aqui, né? Vai esticar o banco, né? Depois dormir aqui em cima. E nós vamos dormir aqui. Já ficou grande, ó. Dá pra ficar Deixa bem ela. pé. Ai, tá gelado.
Gelo aqui? Ah, deve cair o gelo aqui, ó. Não, amor, você abre o pé. Tá suja? Olha, cheio de comidinhas aqui. Olha, cheio de comidinhas aqui. Gelo, então pega um pra você comer. Nossa, legal. Nossa, você comprou bolacha também, um monte de Comprei. coisa. Ó, aqui agora eu vou virar aqui os bancos, ó. E vira uma cama certinha aqui, ó. Ó, quem tá lavando a louça por aqui, pessoal. Você e o papai que lavou? Aham. Ó, que gracinha. Eu tava ajudando ele já tava na metade ainda. E não tava fazendo nada. Olha aqui, ele tá quase acabando. Não foi ela que lavou, não, hein? Eu sei. Foi ele e eu. Ela falou. Dois. Olha, esse daqui é o que Aqui, ó, eu... pra lavar essas duas aí, filho, então. Olha aqui. É o que eu lavei. Oi. Simplesmente 6 horas da noite, eles tomando banho. Agora eu vou! Vem, Zac! Aqui com nós, vem, Cati, vem! Aqui então vem! É! 3, 2, 1, vai, Zac! Corre, Zac. Tem que ser correndo, se você não vir correndo, fica frio. Vai, corre, pula de uma vez. Mãe, eu Aqui, posso. ó. Tem certeza, tadinha, tem medo. Não. Vai, Wicker, toma banho. Veio que é mais pra trás? Não, você tem que vir correndo. Se você não correr, não dá Mamãe, eu posso ir? Não, gente, inventa não, tá frio demais. Por favor. Nem... Resultado da nossa janta. E olha aqui, gente, as crianças aproveitando. Tá gostoso? Nossa, Deus. Na fogueira. Ó, nosso acampamento ali. Que delícia, gente. Que tal o Wicker que fez esse picadinho? Ele fez um picadinho. Aí ele colocou requeijão e mussarela. Ô, gente, Pensa que delícia. aí, ó, vocês aí comentam aí. Vocês queriam estar aqui ou não? Vocês queriam estar aqui ou não, gente? Eu acho que sim, hein? Gente, aqui, bom demais, gente. Nós pescou, nadou. Nossa, mas aquela de manhãzinha faz o barulho na água, né? Faz o cafezinho. Que beleza, hein? Comenta aí, gente. Fala bom dia. Pedrinho com seu... Oxi! Sua bolacha com seu cafezinho. Não quer guerra com ninguém. Bom dia, minha princesa. Fala bom dia. Bom dia. E aí, como é que você dormiu? Bem. Dormiu bem? Mamãe, eu quero nadar. A Maria quer nadar, gente. Uma hora dessa. Vou lá trocar a roupa dela. Você dormiu bem? Sim. Tava frio? Não. Dormiu quentinha?
Consegui dormir. Eu vi a Ana depois dormir. Assim, ó. Olha que delícia de dia, gente. Amanheceu por aqui. Já estamos tomando café da manhã. Todo mundo acordado. Só a Radacinha que tá dormindo, gente. A Radassa não dormiu nada essa noite, agora tá lá dormindo. Ê, Radassa. Bom dia, gravidinha. Gente, tá falando que só a Radassa tá dormindo, né? Só Radassa, mas ela não dormiu de noite? É, eu tava falando, de noite ela não quer saber de dormir não. E chega de dia... Chega de dia, tem que levantar, a Bonita está dormindo. Ó, gente, bastante coisa que nós temos aqui pra tomar café, bolachinha. Tem essa torradinha aqui com uma patê de atum. E a galera tá ali conversando. Daqui a pouco já tem que ir embora. Oi, amor, vamos lá então trocar de roupa. Ela quer nadar. Manteiga? Acho que não. Diz ela que vai nadar, né? Vamos ver? Vou trocar a roupa dela, mas dificilmente ela vai nadar. O que nós vai fazer? Dormir, vamos? A gente vai embora, meu amor? Você quer ir embora? Quero. Você quer ir embora? Quero. Você não gostou de acampar, não? Eu quero embora. Quero. Quer sua casa? Quero embora. Então vambora. Fala tchau, galera. Nós vai embora. Tchau, acampamento. Tchau. Gente, estamos indo embora. Foi bom enquanto durou, né, Nana? Ela queria ficar mais. Gente, vocês queriam ficar mais? Se vocês fossem nós, vocês queriam ficar aqui, sim ou não? Que coisa linda!